Aí galera, vou mostrar pra vocês mais uma Harley que veio pra restauração, né? O cliente deixou cair essa mala, né? E aconteceu todo esse estrago, né? Aí tipo assim, a gente vai restaurar, manter a, fazer a pintura original, né? Enfim, vamos deixar a moto zero pro cliente de novo. Aí a gente fez uma análise aqui, né? E até explicou pro cliente, né? Às vezes o cliente falou, poxa, minha mala caiu, mas às vezes. Não é que a mala caiu simplesmente por cair. Às vezes a pessoa esquece de travar, mas no, nesse caso específico não foi o travamento, né? A gente fez uma análise aqui do problema que aconteceu e a gente viu o verdadeiro causador. E vou explicar para vocês, né? A mala destruiu toda, né? Aí a gente fez a análise. Em algum momento, esse cliente aqui, ó, ele bateu esse escapamento, mas quando ele bateu o escapamento, ele acabou quebrando aqui. Só que ele não viu. Ele tá andando há anos com esse problema. Ó, se liga, galera. O escapamento tá solto, ó. O escapamento tá solto. A braçadeira lá na frente não tá prendendo. Aqui tá, ó, quebrado, ó. Veja bem. Aí o que acontece? A moto, vibração na estrada, a moto pulou fora, a mala pulou fora. Por quê? Por causa desse cara aqui. Então, às vezes, o cara bate a moto e nem vê que aconteceu algum dano, né? O cara, às vezes, fala, ah, não aconteceu nada, só encostou o escapamento. Mas, enfim, a gente vai restaurar e fica a dica aí, tá, galera? Esse alerta pra vocês, beleza? Valeu!